aí, galera. Mandei coisa. Como vocês sabem que eu gosto de animais, de criar os bichinhos, aí tem uma seguidora minha, amiga, que quer fazer uma piscinazinha pra colocar pra cachorro, uma piscina diferente, né? Aí eu vim com um profissional pra fazer a piscina e ele esqueceu alguns detalhezinhos aqui. Aí hoje ela me ligou, eu vim consertar aqui um ralozinho de fundo, que é importante. Tem que ter, né? Um lugar que tem cabelo, dá banho nos animais. Ele esqueceu, ó. Mostra aqui meu câmbio aqui. Você levanta assim e mostra assim, ó. Olha aqui, ó. Ele esqueceu um detalhe importante aqui, do ralozinho. Então amanhã eu vou dar uma passadazinha aqui. Eu vou aqui, quando eu mostrar ele aqui. E aqui já tá no jeito aqui. Então, amanhã eu venho aqui e conserto ele. Deixa eu mostrar pra ele. Deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar primeiro aqui o lugarzinho deles aqui, ó. Por enquanto ela não tá pronta não, mas quando ela estiver pronta eu mostro. Olha que coisa linda aqui, ó. O espaçozinho deles aqui, ó. Tem cada bichão lindo aqui. Deixa eu mostrar esse bichão aqui. Como é o nome desse aqui? John. John, olha que coisa linda. Olha o tamanho desse. John Grilo. John Grilo, ó. Chega, negão. Chega, negão. Chega, negão. Olha que coisa linda, danada. Olha o tamanho desse bichão, olha. Solta esse outro aí, mano. Tem problema aparecer em vídeo você ou não? Não? Não, mas eu vou mostrar você não. Olha que coisa linda. Ô bichão lindo. Logo, logo eles vão estar tomando banho aqui nessa gigante piscina aqui, ó. Mas vai dar certo aqui agora, ó. Consertei, ó. Coloquei o ralozinho do fundo. Vou botar aqui um registrozinho. E eles já estão aqui, ó. Tentando. Os ajudando. Tu tá comendo o que aqui? Pois valeu, galera. Depois que ela estiver prontinha aqui, linda aqui, eu mostro pra vocês aqui. Valeu, abraço. Pronto, tchau.